Is she going to Mal? Every hope, every dream. Sponsored by Sony, official partner of the 2014 FIFA World Cup. Brasil, samba que dá bambolea e faz gingar. Ô Brasil do meu amor, terra de nosso Senhor. Brasil, Brasil, esse coqueiro que dá coco, olha onde amava a minha rede, mas não te esclarece de nós.